Em São José dos Campos, 20 novas câmeras de monitoramento foram instaladas e inseridas ao sistema de monitoramento do COI, que é o Centro de Operação Integrada. Nós estamos aqui no COI de São José dos Campos. Quem conversa conosco é Marcelo Ramos, que é coordenador aqui do COI. Olá, Marcelo. Como foram definidos os pontos de instalação das novas câmeras? Olá, Gisele. Tudo bem? Quero dar um olá também aos espectadores da TV Novo Tempo. As instalações, elas são definidas de acordo com algumas características, dados de criminalidade, dados estatísticos de criminalidade que são passados para o COI através da Polícia Militar e a Polícia Civil. Existe uma integração em São José dos Campos muito grande entre todas essas instituições. Então, eles passam para a gente, né, alguns pontos de interesse e aí a definição dos pontos a gente acaba colocando essas câmeras de acordo com essas necessidades. Você pode citar para nós alguns dos pontos estratégicos em que estão instaladas essas câmeras aqui em São José? Sim, a gente pode colocar que dentre as regiões, as cinco macro-regiões de São José dos Campos, a gente conseguiu instalar câmeras em todas as áreas tidas como com baixo, médio e alto índice de criminalidade. Então, praças onde você tem aí saídas de veículos, onde você tem muita movimentação de pessoas em horários menos favorecidos, pessoa que às vezes trabalha bem cedo ou chega do trabalho mais à noite, nessas regiões a gente tem câmera para poder acompanhar a movimentação do criminoso e tentar auxiliar a polícia na aplicação da sua função, que é prevenir a criminalidade. E essa integração com a polícia tem favorecido bastante a questão do monitoramento? Sim, a integração com a polícia, ela é essencial para que, unindo todas as forças de segurança de São José, a gente consegue fazer com que a eficiência do serviço prestado ela aumente. Né? A gente tem uma limitação de quantidade de pessoas, então você precisa localizar e você só consegue fazer isso se todos estiverem integrados. Né? Existem até grupos, hoje existem grupos aqui em São José dos Campos e região do Vale do Paraíba, chamado Integrados. A gente se reúne a cada 2 meses para conversar sobre qual tipo de crime está ocorrendo mais na cidade e em que cada ator envolvido nesse teatro, que é a segurança pública, possa exercer a sua função da forma mais correta. Muito obrigada pela entrevista, Marcelo. Segue o repórter setorial.